Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, estamos no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Credit Card Zero versus o Nubank. Qual dos dois cartões sem anuidade leva vantagem em 2018? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muito pedido em 2017 para que eu fizesse o vídeo comparando o Credit Card Zero e a Nubank, então chegou a hora da gente fazer essa comparação do Credit Card Zero versus Nubank. Gente, vocês devem saber que o Credit Card Zero é controlado pelo Itaú. No Credit Card Zero você tem os benefícios que são pelo Credit Card, então a parceria da Uber que a cada 10 corridas você ganha uma grátis, limitada a R$20 a corrida. Magazine Luiza, 10% de desconto no site. Netshoes, 20%. Zantini, até 15%. Extra, 40%. Decolar, até 10%. Ponto Frio, até 40%. E Fast Shop, até 30%. Tá? O Nubank não tem este programa de e parcerias como o Credit Card Zero, tá? Então, neste quesito, o Credit Card Zero leva vantagem. Variante dos cartões Credit Card Zero. Por ser um cartão básico, nacional, ele só é aceito em sites brasileiros e também no Brasil. Não é aceito fora do Brasil, nem mesmo em sites internacionais. Porém, ele tem as variantes do grupo Credit Card. Então, começa com o cartão Credit Card Zero, tem o cartão Internacional, tem o cartão Gold e tem o cartão Platinum. Nubank, ele tem o cartão Gold e o cartão Platinum. Nestas variantes, o Credit Card Zero leva vantagem por ter quatro variantes. De Credit Card Zero, tem um aplicativo onde você pode falar pelo atendente pelo chat, solicitar limite pelo chat, gerar fatura, emitir fatura, gerar boletos, tá bom? E acessar o site Credit Card Zero. Nubank, apenas o aplicativo do celular. Neste quesito, o Credit Card Zero também, ao meu ver, por ter acesso ao site e também ao aplicativo e também por telefone, leva vantagem, porque o Nubank você só consegue, por enquanto, pelo aplicativo do celular e por telefone em alguns casos, tá certo? Solicitação do cartão Credit Card Zero pelo site ou pelo aplicativo. Nubank pelo aplicativo apenas. O Credit Card Zero não exige comprovação de renda. O Nubank também não. Neste ponto, os dois levam vantagem, tá certo? Programa Mastercard Surpreenda. Ambos trabalham com o Mastercard Surpreenda, tá ok? Programa de fidelidade Credit Card. O Credit Card Zero, que é o cartão em questão, não tem o programa de fidelidade da Credit Card. Como eu já falei para vocês, a pontuação é zero, cada dólar gasto, zero, né? Porque não tem um programa de fidelidade de pontos. O Nubank tem o programa de fidelidade por pontos. Porém, para você adquirir esse programa de fidelidade do Nubank, você tem que desembolsar R$ 190 para participar do Nubank Heroes, tá ok? E já no Credit Card, caso você tenha um upgrade para o cartão internacional, a cada dólar gasto vai ganhar um ponto, um ponto e meio para o Gold e 2 pontos para o Platinum, sendo um dos cartões Platinum com maior pontuação do Brasil, sendo também um dos melhores no Brasil, tá certo? Inclusive, ele está desbancando muitos cartões Black aí por ter 2 pontos por dólar gasto. Mas a questão não é estes cartões da Credit Card, sim o Credit Card Zero. Neste quesito, o Credit Card Zero não tem programa de pontos e o Nubank tem se você desembolsar R$ 190. Então, neste ponto eu analiso os dois estando aí em empate. Logicamente, se você pagar R$ 190, o Nubank passa à frente do Credit Card Zero, tá bom? Upgrade de cartão. O Credit Card Zero dá a opção pelo site ou pelo aplicativo ou pelo chat de você solicitar upgrade.
Basta você solicitar o upgrade se estiver disponível no site ou no aplicativo, ou solicitar pelo atendente, muito fácil, muito rápido e simples. Neste quesito, você pode solicitar pelo Gold ou Plat ou Internacional. Neste ponto, o Credit Card Zero leva vantagem contra o Nubank, porque o Nubank ele só emitiu Platinum agora para clientes pré-selecionados, tá certo? Limites. Como o Credit Card Zero existe a política de limites de 1.000, o mínimo é 1.000 e o máximo 35.000, contra o Nubank, que nós já vimos aí casos de cliente com 100, com 200, com 300, e também já vimos casos com 30, 40 mil reais, mas o Nubank não tem uma política clara de limites para cliente, o Credit Card Zero leva vantagem também. Anuidade do Credit Card Zero é zero, do Nubank também é zero. Neste quesito, empatam os dois cartões. Avaliação emergencial. O Nubank cobra zero, o Credit Card Zero cobra 15 reais. Neste quesito, o Nubank leva vantagem. Fornecimento da segunda via de cartão. O Credit Card Zero cobra R$ 9,90, o Nubank não cobra nada. Neste quesito, o Nubank também leva vantagem. Crédito rotativo do Nubank, 2,75% a 14% ao mês. Parcelamento da fatura, 2,75% a 9,75%. E juros de atraso, 3,75% a 15% ao mês e multa de 2%. O Credit Card Zero não está distante disso daí também. Então, os dois aí estão pau a pau com a taxa de juros e essas tarifas aí. Tá certo? Credit Card Zero é controlado pelo Itaú. Então, como o Itaú tem o Abre Conta Itaú, você pode abrir a conta pelo aplicativo e ter uma conta corrente digital do Itaú, que é a mesma que você tivesse feito na agência. Já o Nubank tem a NuConta, que é uma conta gratuita, digital, sem tarifas, tá? A conta do Nubank é apenas digital, então ela não tem muita funcionalidade, como tem a conta do Abre Conta do Itaú, que é mais completo. Neste quesito, dependendo do que, para que você quer a conta, ao Itaú é melhor, você não tem a dúvida, tem a sombra de dúvida. Investimento, aplicações, rendimento, empréstimos, cartões, conta Nubank, que é uma conta de investimento apenas, né? Então, neste quesito eu vejo o Itaú muito melhor que a Nubank, tá? Neste quesito, no conta contra conta do Itaú Varejo, que é uma conta digital também. Basicamente, você precisa saber para que você quer essa conta. Uma conta só para fazer transferências, jogar o dinheiro aí e transferir para outros lugares, Nubank, que não tem tarifa, não tem nada para conta. Se é uma conta para você ter ela legal, com investimentos, transações, cartões de crédito, talão de cheque, cheque especial, Itaú Abre Conta, tá? Que não tem nada a ver com o Credit Card Zero, mas ela também é uma conta do Itaú, porque o Itaú controla o Credit Card Zero, tá certo? Se você for usar o cartão apenas no Brasil, então o Credit Card Zero, ele traz uma pequena vantagem devido ao limite e ao aplicativo que eu acho muito interessante do Credit Card Zero, tá? Que é a mesma do Credit Card. Porém, com vantagem de você dar upgrades aí nos cartões, né? Que é o Internacional, o Gold e o Platinum. Já o Nubank é um cartão internacional com a variante Gold. Resumindo, no final, o Nubank ele ganha devido ele ser internacional e ter os benefícios da Mastercard mais completo, por não pagar anuidade, e já tem o benefício Gold e Platinum, tá? Para alguns clientes. Já o Credit Card Zero, para você ter esses upgrades, você precisa desembolsar a anuidade do cartão. Este foi o vídeo de hoje referente ao Credit Card Zero versus Nubank. Nubank leva vantagem. Vamos para os abraços então? O abraço de hoje vai para todos vocês, meus amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Sejam muito bem-vindos ao canal, vocês que estão chegando agora e vocês que já estão desde o início comigo, um grande abraço para todos vocês, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo, fiquem com Deus!